estamos aqui ainda com os vereadores Daniel do Mercadinho e também o vereador Inácio Filho. A princípio, com o vereador Daniel do Mercadinho, que fala dos seus destaques e dos requerimentos que foram aprovados nessa reunião ordinária da última sexta-feira. Bom dia a você, Gonçalves, a Júnia, a todos os ouvintes da Cultural. É mais três requerimentos de grande importância que trouxe a esta casa e foi aprovado, na qual quero agradecer a todos os colegas vereadores, onde tratamos da segurança. A gente sabe que a segurança é dever do Estado e direito do cidadão, e hoje a zona rural ela se encontra refém de bandidos assaltando constantemente motos, residências, enfim. Então, solicito aqui, através do requerimento 138, ao prefeito Dr. Orlando Jorge e ao secretário de Trânsito e Segurança, Coronel Canel, as rondas que vinham sendo feitas na zona rural através da Guarda Municipal. Essas rondas tanto previnem de assalto, como também de vândalos, que muitas vezes ficam com motos sem o escape, perturbando nas comunidades. Então, a ronda evita isso aí e, com certeza, melhora muito. O outro requerimento, 140, é onde eu solicito do governador do estado e da Companhia Independente de Polícia Militar aqui de Limoeiro a realização de rondas periódicas através da Polícia Militar. A polícia sempre vai à zona rural, mas ela não faz essa ronda com frequência. E é necessário que sempre ela esteja fazendo essas rondas constantemente na zona rural para evitar esses assaltos. E o terceiro requerimento é onde peço também ao governador e ao secretário de Segurança, a ativação dos postos policiais nas comunidades de maior porte da nossa cidade, como Vila Urucuba e Vila Mendes, que são duas comunidades bastante populosas e onde são cercados por pequenas comunidades, pequenos sítios. Então, com certeza, esses postos policiais chegando a essas comunidades também vai melhorar a segurança pública da zona rural. Obrigado a Gonçalves e a todos os ouvintes da Cultural.